O estabelecimento prisional da Praia recebe uma nova instalação de câmaras de videovigilância para o reforço da segurança. Trata-se de um meio de reforçar aquilo que é os níveis de controle que são necessários num sistema prisional, diz a ministra da Justiça ao efetuar uma visita ao local. Isto também é mais uma realização daquilo, dentre os tantos já feitos no setor prisional. Também estamos a avançar com esse mesmo sistema de videovigilância para a cadeia de São Vicente. Está em curso e, segundo as informações recebidas, estaremos a concluir para o final do mês. A ministra fez referência que há outros investimentos, pensando naquilo que eram as exigências dos agentes prisionais, por exemplo, da resolução de pendências. No reforço da segurança, no reforço das condições de reclusão, e também naquilo que é o plano de reinserção social. O plano que está em implementação e que decorre da aprovação do Plano Nacional. Neste momento nós temos, já concluímos uma formação em hidroponia em São Vicente, que é para melhorar o nível de prestação da cantina e do serviço interno da própria cadeia. Estamos também com uma formação na área de serralharia, também já pensando naquilo que serão as necessidades do mobiliário para a cadeia do fogo, que está sendo construída. Temos também em execução o projeto Cores e Liberdade da Cidadania, que tem a ver e está relacionado com a formação e capacitação de pintura, num projeto que está sendo desenvolvido na Chada Mata e que envolve também reclusos aqui desse estabelecimento prisional. Na sequência, a ministra acabou por tecer comentários referente aos artigos do Código do Processo Penal recentemente aprovado na Assembleia Nacional, mas que foram remetidos à fiscalização ao Tribunal Constitucional a mando do Presidente da República. Janine Lelis adianta que é um procedimento normal e estarão a fazer as correções necessárias.